Tudo bom com vocês? O vídeo de hoje é ensinando você a fazer o teste de ovulação. O teste de ovulação, ele serve para detectar o momento próximo, né, da ovulação. Não tem como saber o momento exato que essa ovulação vai acontecer, mas esse teste, ele pode te ajudar a você se aproximar ao máximo aí da exatidão dessa ovulação e poder conseguir aí finalmente engravidar e pegar o seu positivo. Então, antes de começar esse vídeo, eu quero já que você deixe o seu gostei, tá? E comenta aqui embaixo se você já fez teste de ovulação, se funcionou com você e se você pegou o seu positivo aí através do teste. Bom, contando um pouco da minha experiência com o teste de ovulação, eu usei o teste de ovulação da minha última gestação, foi a primeira vez que eu usei, foi da marca Clear Blue, que é uma marca bem conhecida, onde o teste, quando não está positivo para ovulação, ovulação, fica uma bolinha sem nada, e quando está ovulando, fica uma bolinha com um sorriso. Então ali mostra que você está ovulando. Eu fiz esse teste e infelizmente ele não positivou em nenhum dia para mim, mas. Assim como eu não confiei apenas no teste, eu também me baseei pelo muco. Então, mesmo já tendo passado do, do meu período fértil pelo, pelos aplicativos que eu usava, né? Tanto o meu calendário como o Flow, que são aplicativos é, para monitorar o fluxo, né? E tudo mais. Eu, Bruna... Também aproveitar o momento do muco elástico. Então, às vezes tem pessoas que falam assim: ah, Bruna, é, eu não tive o meu muco elástico durante o período que dizia que eu ia estar fértil, né? Ou ovulando. Veio depois de 3, 4 dias, esse muco, devo namorar? Claro, minha filha, se você está tentando engravidar, pau na máquina, porque o muco, quanto mais elástico, melhor. Então, na minha opinião, você deve também observar os sinais da ovulação para poder pegar o seu positivo. É, o teste, ele é feito de forma bem simples, porém, ele não deve ser feito com a primeira urina do dia, tá? Ao contrário do teste de gravidez, esse teste é indicado que você faça por volta de 3 até 7 horas da noite, de 3 da tarde até 7 horas da noite. O hormônio do LH, ele se dá na urina é, através da maturação do folículo, então, antes do, do, do óvulo ser liberado, né? É, vai aparecer ali para você no teste de ovulação que tá reagente a esse hormônio do LH. Então, durante esse horário de 3 até 7 da noite, é onde ocorre o pico de LH, entendeu? Então, por isso que você deve fazer entre esse horário. Outra dica também que é importante é você evitar fazer xixi pelo menos uma hora antes de fazer o teste. E também não tomar muito líquido antes de fazer o teste, porque pode influenciar no resultado, tá? Então, assim, eu abri aqui, é, esse aqui da Famivita. É, fala que a sensibilidade dele é de 20 mUI. Dentro vem um manualzinho. Também tá explicando aqui é, qual é o momento do ciclo, mas eu vou falar aqui no básico. Se você tem um ciclo regular de 26 a 28 dias, o ideal é você usar um teste logo após o fim da sua menstruação, tá? E depois começar a fazer esses testes a partir do 11 dia do seu ciclo. Então, vamos dar um exemplo. Você menstruou dia 3 de julho, você vai encontrar 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. A partir do dia 13, que seria o 11º dia do ciclo, você pode começar a fazer esses testes nesse horário que eu falei. De 3 às 19 horas, marcar ali os dias para fazer no mesmo horário para garantir ali que está tudo certinho. E seguir essas dicas, tá bom? Outra coisa também que é importante, se seu ciclo for mais longo que 28 dias, você não testa a partir do 11º, e sim a partir do 14º dia do ciclo. E como é que vai ficando? Você faz o teste, tá? Aqui ele é igual um teste de gravidez, só que aqui tem escrito LH, em vez de HCG. Tá? Então você vai colocar ele no xixi por 30 segundos. Muito cuidado para não ultrapassar essa linha verdinha aqui, tá? Então você coloca, segura, não deixa ultrapassar o xixi aqui dessa linha para não danificar o teste e ele ficar inválido. Então, segurou ali 30 segundos, coloca. É, na superfície e espera de 3 a 5 minutos. Não leia esse teste após, pois eles não garantem resultado. Então, o resultado é em até 5 minutos. Bom, Bruna, quando é que eu vou saber que esse teste está é, positivo ali para ovulação? A cada dia que você for fazendo, esse teste ele vai ficar duas linhas. Eu peguei um teste de gravidez aqui negativo para usar como uma referência, tá? Esse aqui é um teste de gravidez que eu fiz só por fazer mesmo. Bom, tá aqui o teste de gravidez negativo e faz de conta que esse daqui de baixo também seja um teste é, de gravidez. Quando você coloca junto, pode ver que ele tem uma linha, certo? No teste de ovulação, ao contrário do teste de gravidez, no teste de gravidez, se você tiver grávida, vai ficar dois riscos. Se você não tiver grávida, vai ficar um risco só. No de ovulação, que é esse aqui de baixo, se você não tiver ovulando ainda, o que é que vai acontecer? Vai aparecer uma linha igual a esse aqui, que é essa linha, se chama linha teste, e vai aparecer uma linha aqui como se fosse um positivo, só que vai ficando escuro a cada dia que você testa. Vai chegar um momento que a segunda linha vai ficar mais forte do que a primeira, que seria essa linha de controle. Então é nesse momento que se deve descer o pau na máquina e treinar e namorar bastante aí com o marido para poder garantir. Outra dica que eu dou é a você que é tentante. Após terminar aí o amor com o marido coloque as perninhas pra cima. Sim, coloca as perninhas aqui assim, ó, na parede e fica lá uns 15 minutinhos. Não levanta logo pra fazer xixi, tá? Espere esse tempinho pra que os espermatozoides, ó, corram. E a dica também que eu dou é Bruna, fiz o teste, deu positivo e depois de três dias veio mais muco elástico. Devo namorar novamente? Sim, porque às vezes, gente, esses testes podem ser falhos. Às vezes pode dar positivo para a ovulação e você não ovulou naquele momento, entendeu? E tá ali na ovulação, praticamente naquele muco. Então, o muco é um sinal. Eu, se fosse você, treinaria, viu muco? Treina, viu muco? Treina. É a dica. O muco, quanto mais elástico, melhor. Quando você pega no muco, ele vai ficar como se fosse uma, uma clara de ovo, assim, bem consistente. Quanto mais ele esticar, mais fértil você está, tá? Esse muco fértil ajuda ao espermatozoide sair correndo lá e alcançar o óvulo, tá bom? Então, a dica de hoje foi essa. Expliquei pra você sobre o horário, né? Pra fazer é, qual o momento do ciclo. Mas se você tiver alguma dúvida e eu puder responder. Comenta aqui embaixo que vai ser muito importante ver o seu comentário. E comenta se você fez esse teste, se funcionou, se pegou o seu positivo através dele. Porque muitas pessoas às vezes vai apenas por sintomas e não pega uma, o positivo. E quando faz o teste de ovulação, é um auxílio, tá? Então eu comprei aí pra quando eu começar as tentativas, usar, até porque eu preciso ver se eu estou ovulando depois de tudo o que aconteceu. Então, eu comprei esse teste. E pretendo comprar, comprar também o da Clear para poder ver se eu já estou bem, se eu tô ovulando, se meus hormônios estão todos ali normal. O meu fluxo veio, né? Após a, a curetagem, é, com 33 dias após. E assim, ficou um, um fluxo bem longo. Mas, graças a Deus, eu não senti dor. Então é isso. Um grande beijo. Fica com Deus, meninas. Tchau.